90.3 FM. Largo con la nostra un programma di entrevista. Passare a tema di Andrés General, top con la di attualità. Con la nostra un programma con invitare in studio. Con l'altro papi con nostri basea, cultura, governazione, attività. E sta tema con le di conta per non so niente nata poi in forma dell'altura. E se è necessario, lo vogliamo si pregunta attraverso il telefono. 737-6119 o 738-6119. Contanos un programma di entrevista presentato a un servidor Francis Canepa aquí na Radio Margarita 90.3 FM. Corsota de sintonía con Radio Margarita 90.3 FM Stereo. Feliz Meinta y Party Radio Margarita. Claro, felizmente di parte Radio Margarita. Ah, turmente di spesso notizia, una sezione di intervista con persone e organizzazione fu in istanza. Turmente, qui da Radio Margarita, pa contanos. E nostri signora Carizia. Ah? Balocci, signora Balocci. Conta che vita, felizmente, welcome, thank you per accettare l'invitazione. Parto con noi, delle sezioni di intervista per il programma, contanos. Feliz Meinta, lleno de alegría. Ok, ok, naturalista o naturalista. Naturista. Naturista, naturista. Cuéntanos quién es un naturista. ¿Quién es un naturista? ¿Cómo se dice? Describíbanos. Bueno, un naturista es una persona que te ayuda a gente con la salud, arriba base natural. Okay. Si no está usando cosas de mamá tierra para mantenernos más salud posible. Quanto è buttava che vi siete attivo di mettere la vita? 7-8 anni. Ora mi abbaha con pensione, anteori in anima per studiare medicina naturale. Mm-hmm. Mi ha dottorato in GE, després mi studia medicina cinese, dus, orientale. Mi ha graduato in GE anche e finalmente mi ha fatto medicina monastica. Também uma doutorada em dia. Oh, então uma ideia que vem de um especial de Rosilá aqui, com vasto conhecimento de barotrata. Salud. Salud, sí. No salud, buen salud es importante. Contanos, contanos, que te proyecto nan, que me gustan de veces con el barotrata, trata parte aquí, buen salud es importante. Sí, nos está un grupo donde nos está haciendo hobby actividades para concientizar en el anco verdad, la salud está importante. Anto un proyecto nan hobby esencial está para detoxificar bo culpa arriba un base regular. Para sobre a vendía, tú entiendes que nos está queda bombardear. Diariamente con todo tipo de toxina, nante drenta bo curpa, timbia bo mestra ACSI, timbia tambe ta cosnanco abo notin machagara ribaje, la ganos bisa, por ejemplo, radiación electromagnético, cu a un día, si bo que of no, bo curpa te queda influencia do DJ. Anto, ese nan nostra así actividad nan, pa siña ene nan, compa, trata compa deal con el tipo de toxina nan ei para mantener nan culpa más salud posible. Detoxificar culpa, porque me dieta algo importante. Más importante mes, especialmente de manera más visa de nos época que nos viva ahue. Pues sobre la toxina de turcamina. Toxina de nos agua, esta de nos comida, esta de aire, turcamina está, anto esta penetra, esta drenta. Y mi atabo mes. Tengo que pues si bota come fe balanza di mes e orinam bota toxifica bo curpa. Anto un cos más ya peculiar ta cu timbia no sta toxifica nos curpa si nos mesa. Pues sobra frases bo saco nos curpa ta pa 70-80% agua, ¿no te verdad? Okay. Anto agua ta un sustancia cu ta absorbe tu frecuencia, tu vibración cu tu cos. Anto que cosa pasa, timbia nos pensamento, nos sentimento, nos maneira de papia, etc. Nos da toxifica e água de nos culpa diariamente, sin ta consciente de isso. Si botou um rende que ta pensa negativo, papia negativo, etc. Bota toxifica e água de nos culpa.
anto portavo ta pensa ai mita biba salu kutu de seinan si si vota biba salu anto bota hasi e seinan si si pensa papi asinti negativo vota che te messo leo pois da come mento so orendo no da come mento so ti hopi mas cos kuta causa ku e culpa ta che da toxifica e che me toxifica ori è colpa da Xuxa, no? Da sputare la toxina da drenta, anto è colpa da stress ossidativo, da è colpa da come si ossida. Anto è colpa come si ossida, se non ti antioxidante di colpa, di mes e tabira malo. Anto, vuoi tabira bio tambi? E se ti un fattore non, cu tappone con noi, tabira bio, tiene da puntra di congene tabira bio. Gente tabira bio, questo è colpa tabira zur. Anto è sur e a me dia me baba frus. Baba frus ta comisa come e curpa. But a cora antes con e auto nan tava ta frusa. Ta nanta oxida. Anto ora na oxida nanta frusa. O esse ta meta so de den nos curpa. Ku esse al nanta comisa oxida. Anto ora esse al nan comisa oxida. E curpa ta bira malo anto bira bio. Che si pavo evita di bira bio pa e curpa che da mas hoben possible, botinki viva un riba un estilo di vida mas salu possible. Anto come se ta comiendo comida vivo y no comida morto. O sea, comida morto ta hasi e curpa sur, ta pone curpa oxida. Pero comida vivo ta duna e curpa antioxidante. E curpa ta oxida? E comida vivo ta duna e curpa antioxidante. Anto kiko e comida vivo ta fruta, verdura, neci, semilla, agua, e tipo di cose non è. La comida vivo, anto ta nango tingi come mas tanto possibile pa aiuta cutin antioxidante den e curpa. O kito comida morto? Comida morto. Ya, ta carne no, ta mata, bo ta mata e animal. Ya. Pa bo por comer. Que si na momento que bo mate, ya acaba, ela comisa, bo bisa putri. Anto, timbia, bo no sa quanto tempo e carne e ta bota den, eis. Y acaba, e no tem nada de bom pa e curpa. Bo ta comer, si, pero ta llena, bo ta llena, bo estoma. Você sabe que eu comi muito nervioso, você sabe como? De como? A sombra me gusta comer. Come, é o momento mais feliz de minha vida, não hora de me sentar no mês, não comer. Você come bom, come duche, come, você sabe? Por comer duche, comendo comida vivo. Eu pergunto que era essa nota possível, sin embargo, está possível. Minha nota visa, nunca não come carne. Vou comer, pero não comer demais. Vou me sensuar para botar eu, tá 3/4 comida vivo, então 1/4 comida menos bom. Antes eu não, e tá bem. E quanto por existir? 80-20. Ok. Turdia, 80-20. Ok, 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 ok. Então, de caso, que não é uma senhora belhosa que me diz, gracia. Caricia. Caricia, caricia, senhora caricia. Você aqui tá bonita e a coisa aqui tá come fruta, come verdura, que se lembra, não tem um preço também, tá muito caro, se vier, não tá se comendo costoso. Não tá se comendo costoso, verdade. Sin embargo, que conta é balança? Que boque tá? Boque tá salud e com um corpo jovem, apesar de a data subir? Já. Yeah. Bota com uma neta, bom mês em que escorre. Se é um, ou é outro. Esta tem bom mês mais. Então, esse é o qual nós temos que pensar, ribaché. Então, pensei, nós está bem com tudo e tipo de atividade que nós temos para conscientizar a gente na riba esse. Então, é programa de detoxificação, por exemplo, que nós temos. Então, programa de detoxificação que está seguindo durante a gente aia. Mas sobre a nossa trata, cada luna, nós trata de detoxificar uma outra parte de corpo. Por exemplo, nós começamos com detoxificação de parásito. Parásito é simplesmente bicho. Então, nós turtinamos, mas não se vira roupa de corpo.
Nel momento che bira hopi di colpa, è tassimo colpa malo. Comprende? Ante orinan, de vez in quando, un bepa aia, si bo detoxifica e colpa di je, bo sacco una nota cresce biro di mas di colpa. Non se sigi tambe e orinanco e sistema digestivo, di bo boca, tena bo anas, non se detoxifica e sei tambe, ture organo non anco tindia a berku e sistema digestivo, non se detoxifica di metalpisa, perché il metal pisa tambe ta algo cu timbia ende tine den su corpo sin essa. Anto metal pisa ta un cos cu ta accumulada in e corpo che se si no ha sin nada e no ta sali fe de corpo. Per esempio aluminium si bota usa e bacina di foil hopi, bota usa cumina di blecky hopi eccetera, bo porta toxifica cu aluminium. Si boti amalgande bo boca, dus è sostanza chinese con antaba da iena gente con i antes io viene che tiene della bocca ainda bo porta toxifica cu chumbo dus tu risi in anta cosna cu metal non pisa cu por drenda de corpo si vota come gallina hopi bo porta de toxifica bo porta toxifica cu metal pisa tambe pues orinanos a tra e programma di detoxificación di metal pisa por saca e metal pisana fuori de curpa. Un otro cos di metal pisata cu eta acumulada de curpa, anto unde da acumulada de e manteca grande bo curpa. Anto e manteca di mas grande de curpa ta bo cerebro. Dus ora e acumulada de e cerebro, bo ta vai comisa lubida, bo ta hai Alzheimer, Parkinson, culture sinan, dolor de cabeza, migren, culture sinan portu ma lugar si botin e toxificación de metal pisado en la curva. Después se sigue con toxificación de higra, de nir, de sistema linfático. Entonces, la gente por subir y ver aquí, ahora es que. Pues, me publica todo ahora que luna me está toxificando con el programa. Entonces, la gente por decir, ok, ahora aquí me está haciendo. Después, me está haciendo y ver si me subir de manera ok. Detoxificar, então um programa que vem de um coisa general do turta, cada um deriva na curva. Cada um deriva na curva, sim. Cada um diferente a terapia? Cada um programa diferente, de especialmente, botar raia, botar menina, ver o bolante meinta, ter o vidro uma noite, o que botar em que hace, anto com exercício não também, com botar em que hace, tudo o que botar em que hace, botar raia de um booklet, para poder fazer durante 12 semanas. Depois de 12 semanas, bota bem back, nós vamos evaluar, então bota aí o seguinte programa. Para você não ter um guia de assunto que eu li? Nós temos um guia de assunto. Nós guiamos, nós ajudamos para poder fazer ele. Bota aí, bota o voar que sim. Tem que seguir. Bom, tem que enviar ele na nota seguir maneira e tal de programa, para botar aí um guia. Vou te compreender, minha avó disse, não, essa aqui, minha nota se é água, minha nota se é manhã, minha se é mês. Posso botar aí a salada, botar aí a sopa, botar aí a quitê, botar aí a bebê, e fruta, botar aí a comer, botar smoothie, não, botar juice, não, tudo coisa botar aí. Agora, tem uma coisa aqui, é tudo aqui, não, eu vou dar você, ele... Quanto que você sabe, off to me, para a Bersina, para a partir da casa? Sim. Nós temos uma instrução, andamos bem juntos, nós temos uma instrução, andamos na raia, num booklet, vai com ele, andamos na que assim na casa. Sin embargo, se não tem que pergunta, ou que está, não está, chama o telefone, então nós estamos assessorando ele. Ok, ok. Agora, a Bersina, eu vou explicar o que vem de casa, mas não se curva que vem de outro paquete completo, não é? Sì, perché? Dopo ti sigi completo tutta l'una, poi ti algo altro. Ah. Dopo cada quinta ti decidi come non ti facciele. Una limpieza corporale così? Una limpieza corporale, sì. Ok, ok. E' importante? Hopi importante della nostra epoca. Hopi importante. Cioè, malessa e malestar ti molestia. Hopi gente. Há quatro assuntos mais usuais, mais importantes dentro do assunto aqui. É que a leitura é importante.
Sí. Turta importante, sí. ¿Para qué la tripa son? No. Hace tripa para chivo, limpieza. Sí, es tripa está bon, sin embargo, es otro lantambe está importante, son lantambe está queda toxifica. Entonces, un cos más también, nosotros detoxifica es culpa físico so. Manera más bizarro, un de culpa físico so tiende a ver con maleza. Nosotros detoxifica arriba terreno de emoción también. Riba terreno mental también, riba terreno ambiental. Entonces, riba tu terreno no está detoxificado. ¿A cuál sitio ahí? La misma, por ejemplo, bocas. Tiene su casa, está lleno de potosí. El potosí no es también esta cosa, está chupa bo energía. Sí, es posible malo. Pues no sin que se si hago, compa solo para bo ambiente de casa. Tan ardu. Sí, anteriormente nos dio un programa en el tabini, nos expliqué anteriormente en inglés declutter. ¿Sabes qué entiendes? No. Anteriormente declutter en inglés, nos decía, ok, ese man aquí nos va, por ejemplo, de bocamber. Saca turcos como no te usa más. Sea bota de una gente, algo te pinta na afo, pero solo para turcos que te potoshi de embocamber, solo para bo quita na un fin lugar. Cama no se va a cocina, cama no se va a sala, entonces cada luna no está así, un parte diferente de ecas. También tiene ver con salud. También tiene ver con salud. E parte emocional, no se siente compatible con la emoción, pues sobra. Cada emoción estaba distinta de un órgano. Si vos te vende con rabia, zundra, consumir, vos te chupa tu energía de bohigra. Si vos te vende fedrit, hopi fedrit, etc., estaba pulmón. Si vos te vende con guanta cospa den, estaba tripa, vos te vende af bon, etc. Hopi consigue con aquí, policía. Sí, hopi cos, mes. Entonces, orina nuestro soro para detoxificar arriba un nivel completo. Botar allá tu información que botí meste para poder detoxificar. Más que esto, pues botar que haya cierta situación, un problema, un lugar, está constante que vendí. Que botar así diariamente. Está constante de situación. Inconsciente. Entonces, portaba también doctor, no. Un poco saca foto aquí, yeah. Falta bo. Anto cabo ta un cos simple, como ta si. Ya, como ta ya. Ta feng shui, ¿no? Feng shui. No, ainda feng shui ta algo otro. Feng shui ora nos hace medio bo ambiente de cas, porta nos puin que se ande. Feng shui ta e arte di pone bo cosa ande bo cas di una manera, cu energia ande bo cas ta flui bon. Esa que ta, algo bo tu remo, ¿cierto, costan? Sí. Sí, una limpieza ambiental. Ambiental. Sí. Una limpieza de medio ambiente. Vos curra. Turti influencia de la salud. Pues sobra. Vos tienes que mirar, vos curva de una manera una batería grande. Ajá. Anto, que hay batería chiqui denji. Entonces, cada órgano tiene la misma batería. Cada cell tiene una batería. Ahora, en un dado momento, si vos estás así, cosas que te pone. E energía de batería que da chupa, de mes e batería no tiene carga, esta queda sin carga. Anteori no también, vos te vira malo. Pues si vos mes de carga y para vos está bom. Okay. Entonces batería no tiene carga, vos no porta bom. Entonces eso de ahora no está vira malo. Y está bom de contacto con ti, me debo sacar aquí, que me dice ahora, caricia. ¿Cómo fue el tipo de guía que me sombra? ¿Te envía bolsa? Sí, te envía inconscientemente botas así cosas sin mostrar algo que está causando daño, que está toxificando la culpa, que está poniendo boba frus como la culpa. Entonces, aparte de ese, nos da una también charla, diferente charla, ¿no? Por ejemplo, charla arriba agua, importancia de. Bebe agua, importancia de tener agua de un cuerpo limpio.
nos ha dado una charla de radiación electromagnética que influencia y tiene riba bo curpa, anto kibo por hasipa minimaliza e influencia e charla nan pa kiko hende tabira biu, anto kiko por hasipa tene e curpa más young, más largo posible. Dus diferente tipo de charla nos ha dado una también. Nos ha dado una taller, conferencia, seminario. Nos ha tenido también retiro nan, di, inter un día, of the dos días, of the weekend. Nera, ahora que nos está preparando un retiro de weekend, camina nos está by, nos está renta ya viernes y nos sale ya domingo. Anto durante di, el periodo y nos está haciendo tour cos rondo di compadil cubo emoción. Kiko par, kiko nature cosa un bo por así, por ejemplo, si botó en el cuta rabia hopi, compadil cu e rabiamento e i, na moda cubo ta stop di rabia, stop di toxificabo curpa, pa motivo cubo ta rabia hopi. Si botó en el cuta, tene cos pa den, anto botín cos di pasión. Kiko así pa evita e si, pa mantener e curpa más mío posible. Che dice il tuo lugar? Siete in ottobre, 16, 17, 18 di ottobre. Chi ti conosce non partecipa? Partecipa, ma ti iscrivi. Ok, ok. Quando vuoi partecipare, hopi attività, non si oradona anche, non si oradona doctor, non si oradona cosa di emozione, che ti vai a dare una nostra istruzione, chi passi, come passi. Mi fai interessante? Sicuro, sicuro. Ma onde sei tu bloga? Il lugar fijo nostro tiene ainda. Non sto buscando un lugar más bien de naturaleza. Ma sopra ese también está algo que está investigación a mostra. Que si bota así cosas de naturaleza, esta ayuda a booster el sistema de defensa, el sistema inmunológico que te hace 50%. Pese a no estar haciendo actividad de naturaleza también, por ejemplo, el día 12 de agosto, que te vi aquí, no se va a tener una caminata con luna llena. Durante la caminata aquí, entonces caminata usual, durante la caminata aquí, no está haciendo diferente actividad en la caminata. Por ejemplo, no se visita una cueva, no se va a hacer arriba el terreno de Coral Tabac, de una cueva más bonita, más. Como pieno no conoce. Entonces, nos va a visitar la cueva y ir. Pese a nuestra sala, 5 horas de tarde, nos reunimos en la aldea. Okay. Nuestra sala, 5 horas de tarde, nos comienza a cana, nos va a visitar la cueva. Después, nos sigue cana, va a la mano. Ahora nos llega la mano, nos hace un candidato, actividad, canti agua, guardando luna sali. Ahora luna sali, nos cana con luna, bimbeak. Sono cose interessanti. Sì, è una baita, ma c'è great mese, 12 di agosto, c'è domingo a tardi. Oh, canti algo, ufendengo. Sì. Non si vai, terapia di Harry, terapia di risa, è una terapia hopi buon, per aiutare con la parte emozionale. In teoria, se tambe, ti dirà, parte di, quasi tutta la nostra attività, non si fa terapia di Harry, tambe. Perché si dà? Dus wat ik kon dat je stelt om Harry bij goal, pas zo, het ayuda nivela emotion in mijn kurpa. Harry dan met een partie die salu. Harry dan met een partie die salu. Si turdie bo buska koi Harry, anto Harry het ayudabo. I wat als sintie dan, si bo Harry un bon Harry, wat als sintie dan mijn kurpa. Un alivio. Si, wat als sintie alivio. Maar ze tenie Harry mooi. Ah wel, buska wat. Ik ben die Harry grita. Mira, aqui que ora nós estamos buscando essa luz de assina, da Jassana. Então você aqui quando preto, e quando aqui tudo está grátis, ninguém paga um dente,
pandan. Sabon, se sabe? Sí, remedi, des medicina, gratis, me te llaman. Me escucho conectar con mamá terra, canapia bol. Canapia bol está un medicina, está un remedio, está. Pues aquí que te pasa, mamá terra está tuma. E energía, nan, por ejemplo, es radiación. Pero tú vende cargar con energía negativa. Mamá Terra está saqueando y bo. Ando mamá Terra está donando su energía bom. Mamá Terra está cargando la batería para bo. Anto, bon tiene que pagar. Visto que suela. Visto que suela. Bien. Sea cubo man, trae de momata nan cubo man, of canapé bo. Of tiene que pisar a Pero que dice a mi boca, la pía bau. Sí. Pía te tenga mi pía. Este muele por mí, no, sí. Y te dice a mi boca, Kiko, bota Biden bocura, bota derecha un lugar neche sino de bocura, anto bota bai cinta cubo stul de pía bau, reza bocura, ofrece un buque mei hora. Fácil, toch? Bota toca suele y dan, esta quita el coste negativo. Sí, esta chupa. Energía na negativo foi bo corpo ando do nabo energia mas devo se coi via acaba a um cadice me tomar mas se preocupar só a mi tipo o telefone mi ti flor ah well sim tapa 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 te digo ah well sim tapa só com a erva com a nase on treina ma nossa baixa baixa betão pela aí de por trás adora me ter depois Vou pôr de ainda, vou postar com um par de tra, uma maneira, uma flor, of kikuta, qualquer caminho, para bom aí a cinta, e não turdia. Uba, e o betão aí saca toda a gente. Saca um pi da terra, sí. Para o bem cinta, né, se não aqui põe um parasol, para cinta, né, se não aqui não vou jet, conectar com mamá terra. Agora, se bom não quer, vou pôr aqui que dá sem parasol também, para só solo também, está sumamente importante para nos corpo. Baia den solo. Você mira bestia não conanta baia den solo? Não se vê se via baixa assim. Ah, vai sim. Então não se unta assim ele. Tu disse que via que sim, porque a gente não vem todo o den solo. Sim, mas não tem que ter conta assim. Mas unta tudo o solo está bom. Ah, não? Não. O den solo começa a queimar a boca, corre. E solo me está, é o momento que está acariciando a boca. A que hora sinta? Me inta sinta te bane nove ore me inta. È solo bom. È solo bom, anta tardi tambe, despois cinco ore, è solo ta bom. Bota dormida in ge, anta enta quima bo curpa. Per la momento che cumisa quima, si sinta bom mas. E non ta bom mas. Ah, che tu vuoi mettere tu a solo, pa loco si sa quanta vez, no? No, a odi con solo. Ah. Kiko solo ta duna nos. Energia? Energia, Kiko mas. Vitamina. Com a vitamina? Bichame? Vitamina D, não. Vitamina D. Sim, pode comprar com bebê. Sim, então, mais melhor está com o baia de solo, para subir o raio de solo, está queda transformado em vitamina D, então o corpo está absorvendo mais hora. Ora, o bebê é pildora e o corpo não está absorvendo mais hora. Que se mais melhor vou dormir de solo, com tuma e pildora. Então, você ocupa ele, homem, coisa essencial. Sí. La prostata. ¿Es solo? Solo. Anto, según me comprende, maleza de prostata subiendo arriba nos isla. Pues, anto, un cos más, no vaya del solo con hobby paya en la curva. Más de que paya, más mío, pues es solo tiene que haya bocutis para penetrar. Tiene que penetrar vía de bocutis. Pues, más de que paya, Más mío, dormir en sol. ¿Carísimo de Masha Costi? Masha Hopi Costi, ando un día más, nanta gratis. Ya. Yeah. Pon tin que paga un depchi, para disfrutar de nan. Ando tu recostan, e ita costan con nosta, así que gente nan tambe. Ora con nosti nos taller nan, ma por ejemplo, weekends con nosta bai. Tu recosta y no se vaya así que gente no anto un otro parte también está la mano no se ronda nada para la mano pero cuánto gente está así uso de la mano ahí turista no está bien no está así uso de la mano turdía pero no es mes no está haciendo uso de la mano cuánto tiempo de la mano anto vos saco la mano tiene 97 diferentes nutrientes de enje vitamina y mineral Vou saco e sangue com a cor de meu corpo, está quase igual com a água de la mão.
que si vos dejas el turno que mi cuerpo te mete, esta penetra vía de bocutis, si vos bailas man. Ahora vos bailas man, ¿no? ¿Vos decís que vos me duchas? Sí, fresco. Está pesino. Ora vou bailar de natureza, vou vir em casa, back, vou te sentir um outro coço. Para nós também a flor vai desfrutar com a carícia. Então nós precisamos sim a desfrutar de nada. Sim? Maneira nós organizar também dia de spa na Lomão. Então nossa cana, nossa escrota com santo, de cinta na canta de água, escrota com santo, bailando, fazendo exercício de água. Tudo coisa que nós estamos fazendo, toda atividade que nós estamos organizando, para ajudar a gente a compreender que as coisas que nós podemos usar para ajudar a nossa culpa que dá bom. Minha tarde agora, pelo menos, tem guia de conseguir usar, mas eu tenho que ir para o sábado, botar esse bom de guia, o liderazgo de um profissional, vale a pena. Sim, pessoal, é te ajudar a orinar na direção E. Outra coisa é mover chão. Nós precisamos mover mais, nós estamos movendo sim, está roupa, não precisamos botar cana ronda em casa, não sei se não está suficiente. Vamos mover a culpa mais tanto, cada parte de a culpa, vamos mover, vamos donar sua energia com a timeste. Então, esse também, nós está, agora que nós estamos pensando, para organizar, por exemplo, como se chama ele? Um campamento de exercício com stent. Na inglês, anda a boot camp. Então, nós organizamos algo assim, né? Para se a gente não compra, move fácil. Então, exercício não fácil, como amanhã não vai casa, vai fazer. Todo dia. Mas todo dia, se você fazer 30 minutos de exercício, está campeão para o corpo. É o custo de nós mesmos? Yes. Você luta, está de nós mesmos. Bueno, se culire bien, culire bien, digaba. Anto, vos no estás sin nada otro. Minda pisa, ya, vos tienes que hacer. Pero banda de ese ahí, vos mes tienes que hacer cosas para mantener vos salud. Para derrecher, mejorar o mantener. Anto, ese ahí tenemos misión. Ayuda a gente para lograr ese ahí. Oh, muy bom. Hoy en el programa de sintonía de Radio Margarita, siguiendo el programa Contanos. Nós de estúdio a ver papiando com naturista, Carícia Bilhosa Baloche. Ah? Carícia está apresentando e conta, não sei bem, então nós vamos ver que parte de anúncio no MEC, ou nós também, nós estamos em linha de telefone, vou fazer pergunta também, nós somos um profissional para tratar da saúde. Boa saúde é importante com naturista Carícia Bilhosa Baloche. Banda parte do anúncio no MEC. O posso pergunta, posso pergunta interessante, interessante, bem, do Biavas.